Bom dia, pessoal. São 9 horas. Vamos começar essa atividade síncrona aqui do dia 7 de junho, na turma T01. Sejam todos bem-vindos. A turma ainda não está completa, mas hoje a gente entra de fato nos exercícios, entra de fato na matéria. E eu preciso muito que vocês já tenham assistido aos vídeos, já tenham feito as anotações no PDF que eu enviei, onde estão as dúvidas, o que não foi possível de superar sem uma consulta, sem um estudo prévio antes, para que a gente depois comece a ver a aplicação desses métodos lá nos aplicativos. Então, alguma observação, algum questionamento? Quem não fez introdução comigo conseguiu fazer os balanços bonitinho? Estou aqui aguardando que vocês falem. Sala de aula invertida tem muito disso, né, gente? Vamos lá? Algum problema? Alguém teve dificuldade para fazer o exercício inicial? Eu não tive dificuldade que você passou nesse das aulas, né? Mas os meus não bateram. Calma, meu filho, olha só. O que tem no vídeo não é o seu exercício inicial. Aquele Ah, exercício do entendi. vídeo é do período passado. Hã? Ah, tá. Você não notou que os dados estão diferentes? Não, é porque eu vou fazendo meio que automático e tal, aí. Pois é, o piloto automático é que não dá muito certo. Lembra que eu falei que a gente tem que pensar antes? Caio, eu preciso que você fale um pouquinho mais alto, porque senão depois ninguém vai te ouvir lá no vídeo. Ou melhore o ganho do seu microfone aí, porque realmente está baixo até para mim, que estou com fone aqui, né? Imagina para os colegas e para a gravação do sistema, que o Active Presence não é lá grande coisa. Mas, né, a gente tem que fazer as coisas pensando, sabendo que, olha, o da turma passada não necessariamente é do de vocês. O de vocês tem dados diferentes, tem valores bem diferentes. Tá? Professor, só uma pergunta. É o Sim, vetor peraí, qual resposta. Matheus é você? Matheus Tessari mesmo. Ah. Sim. É o vetor resposta que está diferente, né? O Do vetor exercício. resposta está diferente nesses exercícios aí de térmicos, porque só o vetor de resposta que é alterado por mudança nas condições de operação, né? Entendi. Porque os Então, alguma balanços não diferença? envolvem nenhuma das variáveis que aparecem no vetor de respostas, certo? Mas aí fica tudo diferente, né? O resultado final é completamente diferente. É muito legal de ver isso. E aí eu vou mostrar para vocês depois no Excel esse jeito de você poder analisar o problema sujeito a mudanças, né? Mudanças nas condições de operação. Porque se a gente for fazer um problema de cada vez, ó, minha observação para vocês, tá? Para de fazer outras coisas, larga o WhatsApp aí, presta atenção na aula, né? Porque assim, não tentem fazer programas no Octave para aquele único caso. Porque senão, se vocês tiverem uma mudancinha numa única variável, numa única condição de operação, vai ter que fazer um programa todo de novo. Então, assim, método, né, regra de Cramer. Façam um programa que resolva qualquer sistema de equações lineares pela regra de Cramer. Né? Métodos que nós vamos ver na aula que vem. A mesma coisa, programas o mais gerais possíveis para que depois vocês possam encaixar o caso de vocês. Tá? Então, vocês vão ter esse desafio de hoje para até mais adiante aí, até semana que vem. Não vou exigir isso aí para sexta-feira, não, tá bom? Mas assim, é um desafio também, não vale nota nem nada. Mas fazer o programa para a regra de Cramer. Pegar lá o Octave, montar, usar os comandos, aprender a usar loops para poder fazer a regra de Cramer funcionar, montar as matrizes é interessante, porque para a regra de Cramer a gente acaba encontrando um caminho mais fácil com matrizes tridimensionais em vez do que matrizes, um monte de matrizes bidimensionais. Facilita na hora de fazer a lógica de programação, mas fica como desafio. Depois, bem depois, eu vou liberar um programa bem geral para vocês poderem aplicar para qualquer caso. Aí o Caio vai poder pegar os dados do problema dele, substituir nos dados do problema do período passado e ver que vai dar o resultado dele. Morou, Caio? Entendeu agora que cada caso é um caso, que a gente tem que estar atento a isso? Pode falar. Melhorou o som? Melhorou, melhorou um pouquinho. Melhorou um pouquinho. Agora eu já te ouço sem fazer esforço. Gente, alguma dúvida? Bom dia, Danilo! Tem dúvida aí, meu filho? Gente, cadê a Júlia? Hein, pessoal? Vamos lá? Vamos fazer aula? Vamos participar da aula? Professor, Opa, quem tá falando é Rodrigo. Diga. Rodrigo, Rodrigo, tá professor. com som ótimo, Rodrigo. Vai lá. O senhor comentou no chat, professor, eu abri o drive aqui, o senhor pode me dizer o nome do arquivo que o senhor colocou Oxente, no gente, drive? ele tá como. Deixa eu já te digo aqui. Nesse exato momento, ele tá com o nome de IT751 Gráficos ESP Aula 2.2. É um arquivo .m. Está na pasta de 2022 do drive. 2022. Tá bem, obrigado. 2022. É a pasta de vocês. O outro período não interessa. O outro período são outros programas. Achou? É porque eu tô na pasta do 21, aí esse link que eu peguei no Siga, eu vou tentar entrar no outro. É, porque quando ele abre o drive, ele abre todas as pastas, né?
É que eu me confundo às vezes um pouco de drive. Você tem a pasta grande, que é 02751, na IT751, e dentro dela você tem a divisão por períodos e outras coisas mais que eu vou colocando ali. Por isso que eu dei acesso a vocês a essa pasta, né, 02IT751, que aí dentro dela vocês vão ter outras coisas. Vocês vão ter, por exemplo, quer ver? Deixa eu clicar aqui, ó. Tem o instalador do R, tem o instalador do Enso, isso tudo continua valendo para esse período. Tem a pasta do período passado e tem a pasta do período de vocês. É na pasta do período de vocês que estão as informações para vocês, certo? Então é só voltar nela aí. Conseguiu achar? Obrigado, achei aqui já, tô baixando. Isso, porque na hora que a gente for rodar o Octave, e aí eu sugiro realmente que vocês aprendam a usar o Octave, porque vai ser maciço o uso do Octave aqui na sala, na atividade síncrona. E também vai ser maciço lá na prática quem está fazendo com o Octave. Tá? Então eu recomendo que vocês usem bastante. Gente, alguma dúvida em relação à parte formal, à parte teórica ali? Né? Balanços, princípio da homogeneidade dimensional, alguém tem questionamento em relação a isso antes da gente entrar nos aplicativos? Antes da gente aplicar os métodos? Hein? Tá tudo tranquilo pra mim. Tudo tranquilo? Todo mundo entendeu? Se eu jogar um balanço aqui agora, todo mundo faz. Depende. Acho que foi só a Tuane, não. Teve mais alguém que fez o exercício de fixação. Foi bonitinho, tá, Tuane? Foi muito legal. É aquele jeito mesmo. Tá? Então, assim, é exatamente isso. Se a gente tiver um momento agora de ter que fazer, testar, será que eu aprendi, lembra da aula passada, aprender os conceitos para resolver qualquer problema e não ir no piloto automático resolvendo aquele problema que o professor resolveu e não prestar atenção no que está acontecendo ali? É a mesma questão de agora. Eu joguei lá o exercício de fixação, nem coloquei notícia, porque ele não é obrigatório, né? Mas parabéns quem fez, parabéns quem mandou mensagem tentando. Gente, durante o final de semana, eu lamento, mas eu não consigo atender vocês, tá bom? Eu tenho questões de família e eu tenho questões de outras atividades que eu desenvolvo que eu preciso concentrar tudo no final de semana, inclusive gravar vídeo para o meu outro canal do YouTube, que é um canal de palestras. Então eu tenho que concentrar isso no final de semana. Eu atendo vocês até sexta-feira de tarde e depois eu começo a atender de novo na segunda-feira. Tudo bem? Então, de acordo com isso, não fiquem bravos comigo se me mandar mensagem no meio da semana, durante o final de semana e não encontrar resposta, tá bom? Não estou com descaso com vocês, não. É que realmente é complicado eu atender no final de semana. Só do Matheus que eu mandei a resposta ontem mesmo, porque ele estava aflito com essa história lá da diferença e porque não tinha visto o PDF da apresentação. Então, a minha sugestão para vocês, antes de saírem vendo os vídeos, baixa a apresentação em PDF, que aí vocês vão poder acompanhar o vídeo e a apresentação. Normalmente tem correções na apresentação, porque eu detectei ao longo da edição dos vídeos alguns probleminhas, que não valia a pena eu regravar. Então eu fiz as correções possíveis na hora que eu notei as divergências, mas essa daí escapou e não tinha como. Esse vídeo foi um dos primeiros, já estava pronto, e aí não tinha como, tá bem? Tudo bem, gente? Eu preciso de resposta no áudio, porque se eu tô vendo quadradinhos aqui com letras. Professor. Diga, Caio. Então, sobre exercício de fixação, a gente pode te mandar também desenvolvimento? Pode, mas olha só, você tem todo ele, tá? No vídeo de agora. A diferença lá é que são 4 tanques e você já fez o balanço para 2 de aquecimento e fez balanço para 3 de resfriamento. Ora, de 3 para 4 não tem diferença nenhuma, né? Então, vai ser menor a minha sobrecarga. Porque vocês imaginam quarta-feira, quando começam a chegar os 50 avaliações continuadas, em bem que não são 50 de que entregam, né? Tem sempre gente que dá mancada e acaba tomando falta. Eu tenho que corrigir 50 de uma vez. Então, realmente não sobra muito tempo para o extra. Por isso que o exercício de fixação, ele não tem esse compromisso. Se eu puder atender e responder, eu vou de maior boa vontade, com maior carinho. O que eu quero mais é que vocês fiquem interagindo comigo mesmo, né? Mas, às vezes não dá, tá, Caio? Às vezes não dá. Por exemplo, esse exercício de fixação passado, que você já tem o vídeo de agora para ver como é que faz, não faz sentido me mandar. Sim, não precisa. Não precisa. Tá? Os exercícios de fixação não têm o compromisso de me... As avaliações continuadas valem presença. Essas têm que me mandar, né? Mas os exercícios de fixação não, tá ok? É só para um exercício a mais ali, uma sugestão de treino a mais. Tudo bem? Então, mais nenhum comentário com relação a essas questões todas, vamos aos aplicativos? Vamos começar com o Excel, tá bom? Vou aproveitar para mostrar para vocês alguns comandos do Excel. Quem já domina, tenha paciência comigo. Tem gente que não domina, tem gente que não sabe usar, tem gente que não tem a maturidade para as dicas que a gente vai passar aqui agora. Então, paciência, tá? É tentar realmente atender o maior grupo possível. E aí eu vou compartilhar com vocês aqui a janela do Excel, que é para a gente poder começar a resolver
os nossos problemas. Alguém assistiu a live pra falar nisso? Responda, por favor. Foi pro canal do senhor professor. O canal professor, tá colocado lá. Foi ao ar na quinta-feira de manhã. Ai, caramba, vou ver então. Talvez alguma dúvida que tenha passado quase na segunda-feira passada você consiga esclarecer lá. As duas turmas estão juntinhas. Vem primeiro a aula de vocês, toda editadinha, bonitinha, com setinha destacando aquilo que precisa ser destacado. Depois vem a aula da outra turma. Bom, estão vendo aqui a tela do Excel? Estão, sim, pessoal? Olha só, minha sugestão para vocês é a seguinte, Caio e os demais, né? As condições de operação, façam uma tabelinha ali em cima para elas, inclusive para vocês poderem colocar as unidades, para vocês poderem saber. Estão vendo? Estão conseguindo ver com essa magnificação aqui? Hein, gente? Tá dando para ver, sim. Tá grande o suficiente para que vocês enxerguem até quem tá vendo no celular, né? Então, vocês repararam que eu peguei aquele exercício. Esse aqui é o exercício dos dois tanques, tá ok? Tudo bem? Então, olha só. Eu tenho os balanços que foram feitos, os balanços de energia, que já são as equações mais simplificadas. Isso aqui nem balanço de energia é, né? Eu falo isso lá no vídeo também. Qual é a representação dimensional de cada parcela aqui? Vamos lá, introdução, princípio de homogeneidade dimensional. Todas as parcelas dessa equação têm dimensão de quê? Temperatura. De temperatura. Porque é nesse. E é a temperatura que a gente está procurando, né? Então eu simplifiquei as equações de balanço de energia para essa forma ali, para a gente poder depois chegar e escrever aqui, ó, na forma matricial. Esta que está aqui marcadinha com cinza atrás dela. Deixa eu até fazer uma janelinha mais cinza aqui, tá vendo? Então eu coloquei aqui, isso é a matriz de coeficientes, o meu vetor de incógnitas e o meu vetor de respostas. Esse aqui é o que muda, vocês repararam, foi Matheus que falou comigo, né? Matheus Tessari. Olha só, filho, todas as variáveis, todas as condições de operação só aparecem aqui no vetor de respostas. Elas não aparecem na matriz, graças a Deus, né? Não é o que acontece quando você tem reatores e não devem aparecer, jamais devem aparecer no vetor de incógnitas. Vetor de incógnitas são só as incógnitas, hein? Tem umas coisas absurdas que eu vi na avaliação continuada que foram de assustar, de arrepiar. Teve gente colocando incógnita no vetor de resposta, pedaço do vetor de resposta nas incógnitas, foi o caos aquilo ali. Mas muita gente, a maior parte acertou. A maior parte conseguiu lembrar como é que fazia decomposição em frações parciais. Isso foi animador para mim, tá? Foi alentador, principalmente a turma de vocês. Então, olha só, o que que a gente faz? Eu tenho esse sistema, eu posso ou resolver estas equações pelo método de adição substituição, tá? A passagem do mouse para vocês fica tranquila também, porque na edição não tem problema que eu consigo colocar setinha aqui, mas aqui no online, na hora H, não dá não. Então, ó, eu posso resolver as equações na forma aberta e depois, se eu quiser usar a regra de Cramer, eu vou mexer aqui com ela na forma matricial. Fazendo o método de adição substituição, aí olha só, Caio, as equações são as mesmas, os valores é que são diferentes. Tá? O que conta é esse aqui, ó, os valores que a gente vai encontrar. Foi esse valor que você encontrou, Caio? 84 para T1, 114 para T2? Vou pegar aqui no material. Dá uma olhada aí. Adição substituição é a mãe de todos os métodos. Né? É a parte inicial, é a parte filosófica da geração de todos os outros métodos. É chatinho pra caramba quando a gente começa a usar, principalmente em sistemas grandes, né? Foi esse valor de mim. Viu, ei, garoto. Então, olha só, vamos direto para a regra de Cramer, porque a regra de Cramer é mais bacana, tá legal? Então, olha só o que eu fiz. Por que eu coloquei aqui em cima, né, as minhas condições de operação? Porque qualquer alteração que eu fizer, eu só preciso fazer aqui. Todo o resto da planilha vai estar vinculado a essa tabela aqui de condições de operação. Onde? Aqui, ó. Vamos lá, solução pela regra de Cramer, né? Matriz aumentada, que é aquilo que a gente vai ter só a matriz de coeficientes e o vetor de respostas, que é o que interessa para a gente, que é o que vai mudar para poder me dar o valor das incógnitas, não é? Então, o que tenho eu a fazer aqui? Eu vou fazer aqui do lado de novo, vocês vão esquecer isso que está aqui embaixo, que eu já fiz, já resolvi, né? Mas a gente vai fazer tudo de novo aqui na direita. E aí, olha só, eu tenho, então, ó, menos 5, menos 5. 3, menos 3. É, 3, 3. 5, 5, menos 6, 6. A matriz de coeficientes está aqui, ó, marcadinha para vocês. O vetor de respostas, olha só que bacana. Estão olhando ali em cima na linha de comando? Aqui em cima, ó, no Excel, onde eu estou passando o mouse. Estão conseguindo ver? Eu tenho um monte de comandos ali. Eu estou fazendo as contas. De onde? Daqui, ó. Repararam que onde está colorido são as grandezas que aquela célula está usando para fazer a conta? Então? Isso. E repararam que tem uns cifrões aqui, ó. Lá na edição isso aqui vai ficar grande, mas aqui para vocês é o suficiente para ver os cifrões? Significa que eu fixei ou a linha, ou a coluna, ou a linha e a coluna, certo? Então o cifrão é usado para fixar ou coluna ou linha e coluna,
Né? Então, cifrão F, cifrão 2, significa que eu fixei o valor, né, da linha 2, coluna F, certo? Que a coluna ali está vindo primeiro. Professor. Diga, quem está falando primeiro? Pode falar, minha filha. Um pouquinho. Hã? Ele tá muito pequeno pra mim. Ainda tem que dar mais zoom? Deixa eu passar então aqui agora pra um zoom de... Deixa eu passar pra 170%. Pronto. Vamos ver aqui agora. Tá conseguindo enxergar agora? Eu quero que você enxergue aqui, a linha de comando. Ó, esse valor que tá marcado aqui, tá? Se não, na espera, na edição, você vai ver ele grande, que eu vou puxar pra frente na tela, tá? Então, olha só, eu faço as contas. Tá bom, obrigada. Eu faço as contas tanto do R1 quanto do R2. O R2 usa outros valores daquela tabela, mas está todo mundo preso naquela tabela. Por quê? Vamos fazer isso depois, tá? E aí vocês vão entender comigo o que está acontecendo. Então, olha só. É claro que se eu souber programar, eu não só vou precisar alterar a tabela lá em cima. Então, eu consegui montar aqui, ó, a minha matriz aumentada, que ela é o quê? Somente a matriz de coeficientes mais o vetor de respostas, um colado do lado do outro. Vou copiar aqui para o lado direito para a gente poder fazer isso de novo. Então, ó, vou puxar para cá a matriz aumentada e vou fazer o seguinte. Isso aqui é igual, tá? Porque se eu não atrelar as células não vai adiantar nada, né? Então, igual. E aí, olha só, eu posso marcar essa célula. Para quem não conhece o Excel, que facilidade é isso, ó. E puxo, eu puxei e reproduzi a linha. Depois eu posso reproduzir a coluna. Podia ter feito isso tudo de uma vez se o meu mouse estivesse respondendo direitinho. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou marcar de vermelhinho o que é matriz de coeficientes e vou marcar de azul o que é vetor de respostas, certo? Bom, como é que eu faço a regra de Cramer para esse sistema 2x2? Que determinantes eu tenho que calcular? Quem assistiu aos vídeos? Determinante de A, de A1 e de A2. Isso. O que é o determinante de A1? De A1 é o determinante da vetor de resposta na primeira coluna. Isso, eu pego a primeira coluna da matriz de coeficiente, jogo fora e coloco o vetor de respostas ali. Isso dá a matriz A1. Então, vamos fazer devagar. Então, vamos lá. Matriz A já está ali, não é? Então, só para a gente poder ver... Ops, estava com matriz A. Matriz A vai ser o quê? A própria matriz de coeficientes. Então, isso aqui é igual. Aí eu marco aqui e posso simplesmente pegar e puxar. Tá? Pronto, foi. Entenderam? Agora eu posso fazer o seguinte, olha aqui, ó. O determinante da matriz A, da matriz A, vai ser igual, existe um comando aqui no Excel, por isso que no Excel dá para a gente resolver tamanho qualquer matriz, né? Vai se chamar, isso aqui vai ser igual a matriz, e aí olha só, estão vendo essa listinha de funções que aparece aqui? É possível ver? É logo a primeira, é a matriz.determ. Não está aparecendo não. Para vocês não aparece? Alguém está com o Excel aberto, vai escrever lá, igual, e escreve mat. Aí aparece uma lista de funções. A função que calcula determinante se chama matriz.determ. Só clicar nela. E aí a gente escolhe aqui, ó, as células. Fecho o meu parênteses. Viram as células marcadas? Elas estão azulzinhas. Tá visível aí para vocês? Tá. Então é só eu dar igual. Tum. Aí ele calcula. Tá? Vou botar aqui com duas casas e centralizado. Pronto. A matriz A1, ela é o quê? É a matriz A menos o quê? Tira a coluna 1 e coloca o vetor de respostas. Então, aqui é o vetor de respostas e aqui é a coluna 2. Não tenha dúvida disso. Pum. Marco, puxo para baixo. E aí tem um monte de coisa que a gente pode fazer legal. Ó, eu posso simplesmente marcar aqui, copiar e puxar para cá. E com Ctrl, segurando o Ctrl, eu copio, boto aqui um A1. Tá? E aí, como é que eu calculo o determinante da matriz A1? Vai ser matriz.determ, né? Pego aqui as células que eu vou usar, viu que elas estão marcadas de novo. Pronto. Deixa eu colocar duas casas aqui através, centralizar esse negócio. Tá ali, ó. Calculei o determinante da matriz A1. Só falta agora o determinante da matriz A2. Aqui eu não botei A1, né? Matriz A1. Agora, matriz A2. E aí, para facilitar a nossa vida, aperto Ctrl, puxa para cá, arrasta, A2. O que é a matriz A2? É a matriz de coeficientes em que a coluna 2 foi substituída pelo vetor de respostas. Então, eu pego a coluna 1 original da matriz de coeficientes, pego o vetor de respostas, eu dou igual e puxo lá de cima, tá tudo acoplado, repararam? E aí, ó, vou puxar aqui para baixo. Agora, olha só, presta atenção no que eu vou fazer aqui. Vocês estão reparando que eu marquei as duas células? Hein, gente? Bem, pessoal, se eu fizer uma modificação, se eu copiar arrastando, mantendo
orientação aqui, mantendo a posição relativa das células, ele vai fazer direto a conta para mim, sem eu precisar fazer aquele troço tudo de novo. Então, olha só, eu aperto Ctrl, vou puxar essas células para cá e elas estão coincidindo com a primeira linha da matriz. E solto. Na hora que eu soltei, eu já copiei, já calculei. Olha só. Se a gente clicar aqui, olha as células que foram usadas para calcular o determinante. Foram as de baixo. Não é isso? Agora eu vou aproveitar que eu estou aqui. Vou puxar esse trem para cá. Aliás, eu vou puxar esse aqui. Vou puxar para cá. E vamos lá. Como é que eu calculo a temperatura T1? Vocês que viram sabem a regra de Cramer. Vai ser o quê? O determinante de A1... dividido pelo determinante de A. Olha ali, ó, simplesinho assim. Tchum, 84,22. Como é que eu calculo a temperatura A2? Igual ao determinante de A2 dividido pelo determinante de A. Feito. Alguma dúvida em relação à regra de Cramer? Para 2 por 2? Alguma dúvida em relação a esses comandos do Excel? Não, professor. Isso, agora vamos lá na tabela de dados. Vamos lá na tabela de dados. Olha só, eu tenho a vazão, F. Eu tenho os volumes, que aí não interessa, né? O volume nem aparece nesses balanços. Eu tenho a massa específica, a capacidade calorífica, a temperatura inicial, a temperatura de alimentação e as duas taxas de calor. Então, vamos pensar como engenheiros agora. E aí ver o que assim, ah, o que eu esperaria que acontecesse se alguma condição mudasse, não é isso? Então, vamos pensar o seguinte, se esse aqui é um sistema que eu estou fazendo o quê, gente? O que acontece nesse processo? Em aquecimento. Eu estou aquecendo, não é isso? Então, olha só que coisa interessante. Essa Q1 é uma taxa de calor que eu forneço. Essa Q2 é uma taxa de calor que eu forneço para o tanque 2, concordam? Se eu, por exemplo, aumentar Q2, o que deve acontecer com as duas temperaturas? Hein? Sejam engenheiros, agora não é só matemática. Se eu aumento a quantidade de calor que eu estou dando para o sistema, o que acontece com a temperatura de saída? Aumenta. Vamos ver? Deixa eu colocar 1,5 aqui, ó. Tá todo mundo vendo que eu tô alterando, né? 1,5. Só mexi ali na célula, certo? Olha como tudo mudou. Mudou aqui, ó, esse valor do vetor de respostas e já foi mudando também, ó. Tanto o determinante da matriz 2 como o determinante da matriz 1, porque ele é afetado por isso. E aqui mudaram os meus valores de temperatura. E realmente era 84, passou para 92. Era 114, passou para 127. Perceberam isso? Como eu só precisei alterar lá na tabela, como é conveniente quando você faz sua planilha acoplada a uma tabela de condições de operação? Porque aí você só muda a condição de operação e consegue analisar outro caso. Deixa eu voltar para o valor verdadeiro aqui. Verdadeiro de vocês. Período passado foi outro valor. Agora vamos pensar com um engenheiro mais engenheiro ainda. E quero que vocês pensem em introdução à engenharia química. Olha só. O volume do tanque 1 é 15... O volume do tanque 2 é 20. E esse módulo de vazão aqui é 0,1 metro cúbico por minuto, ou seja, 100 litros por minuto. Com 100 litros por minuto, eu garanto que o meu fluido vai ficar ali durante um certo tempo, que a gente vai chamar de tempo de residência, para receber calor. Não é isso? Agora, pensem comigo como engenheiros. Se eu aumentar a vazão, o que acontece com as temperaturas de saída? Diminui. Por que diminuiria? Quem está falando? Lucas, porque o fluido vai passar mais rápido e não vai ter tempo de... Exato! Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui 0,12. Lembra que os nossos valores originais eram 84, 114, né? 0,12. Só aumentei um pouquinho. E olha só o que aconteceu com as temperaturas. 71 e 96. Caiu mesmo, diminuiu mesmo, Lucas. Olha lá. Porque você tem menos tempo para aquele material poder absorver, para poder receber a energia. Né? O tempo de residência diminui, tá? E aí muda também tudo aqui na minha planilha. Ó. Tudo na minha planilha foi alterado com aquela única alteraçãozinha que eu fiz lá em cima na minha tabela de coeficientes. Como é conveniente. Se eu tivesse deixado tudo isso aqui desacoplado, se eu tivesse saído digitando aqui menos 5, 5, 3, menos 6, menos 68, menos 221... E aí eu mudasse uma condição de operação, teria que montar uma planilha nova. Com a planilha toda ela acoplada, toda ela associada, a única coisa que eu preciso fazer é trocar a minha tabela de condições de operação. Então, 1,1 aqui para voltar para o valor original, certo? Tudo bem, gente? Então, olha só, agora vamos muito rapidinho fazer o 3x3. Vocês confiram para mim, por favor, aí se a tabela de condições de operação é essa que vocês estão vendo aqui. Isso aí é o exercício inicial de vocês. É essa daí? São esses os dados que a gente tem? Deixa eu só fazer uma coisinha aqui, gente. Chegar isso aqui mais para cá um pouco. Hein, pessoal? É isso? Tá certinho? É isso mesmo? Beleza. Então, olha só. Eu já tô aqui com os balanços, né? Isso aí a gente fez no vídeo. Nenhum problema.
Fez no vídeo, tá? E eu já tô aqui com a minha matriz aumentada. De novo, ó, se vocês observarem, não vão observar aqui, eu tenho que pegar essa célula aqui de baixo. Se vocês observarem essa célula daqui, ela é calculada com base na minha tabela de dados. Né? A outra célula também é calculada com base na minha tabela de dados. Tá lá, ó. Ups. Ah, eu tenho que clicar aqui. Ó, ela pega lá em cima os valores da vazão, da massa específica, da taxa de calor. Todo mundo entendeu? Tá? Então é a mesma coisa. Tá tudo certinho aqui, tá tudo acoplado. Aí eu trouxe, então, a minha matriz de coeficientes para cá. Tá? A minha matriz aumentada. Isso aqui vou botar de vermelho, como a gente tem usado notação. Só que agora vocês vão me guiar. Eu vou fazer, vocês podem até ir fazendo junto aí, mas vocês vão me dizer o que, que eu faço. Vamos resolver para o regra de Cramer. Como é que eu faço? O que, que eu preciso primeiro? Hein, gente? Vocês viram fazer 2x2, agora vocês vão me guiar aqui no 3x3 para vocês saber, ver se vocês aprenderam. Alguém pode me responder? O que, que eu tenho que fazer aqui primeiro? Matriz A, para calcular o determinante dela, né? Então, ó, igual a lá de cima, peguei o A1, agora eu vou fazer o seguinte, ó, eu baixo aqui e puxo para cá. E o meu mouse não quer fazer esse andar dos dois sentidos ao mesmo tempo, tá? Nenhum problema. Ops, puxei demais. Não preciso disso, tá? Então aqui, ó, fica só vermelhinho. E aí o que tenho eu a fazer, tá? Vou centralizar aqui. Agora eu vou colocar o cálculo do determinante ali no centro, tá? Vai ser o determinante de A. Como é que eu calculo esse determinante mesmo? Igual a matriz.determ, né? Eu já pego aqui direto do menuzinho. Quem tá fazendo aí junto comigo já pode ver. Marco as células que eu quero calcular a matriz, fecho o parênteses, foi, menos 48. Deixa eu colocar aqui logo duas casas, para a gente poder acompanhar melhorzinho, para a temperatura duas casas são suficientes, tá? Próximo passo aqui é calcular o quê? Determinante da matriz A1. Matriz A1. E matriz A1 nasceu da onde? Ela é o quê? O vetor de resposta substituiu a coluna 1. A coluna 1 da matriz A. Isso. E as outras colunas são da matriz original. Então, isso aqui é igual a este. Este aqui é igual a este aqui. Calma que isso aqui não vai ficar feio desse jeito, não, tá bom? Vou puxar aqui para baixo, tá? E aí, depois eu vou fazer o seguinte, eu vou copiar a formatação. Eu venho aqui, vou ali no pincelzinho de formatação, clico aqui, ele coloca. Venho aqui no pincelzinho de formatação, clico aqui e ele coloca. E aí, o que, que eu posso fazer para não ficar digitando tudo de novo? Hein, gente? Copiar o eu marco aqui, aperto Ctrl, é na linha do meio e pronto, ele já calculou. Calculou o determinante da matriz A1. Próximo passo, matriz A2, né? Como é que eu calculo a matriz A2? A primeira coluna dela é a primeira coluna da matriz de coeficientes. A segunda coluna dela é o vetor de respostas. A terceira coluna dela é a terceira coluna da matriz de coeficientes. Certo? Marco aqui, puxo aqui para baixo. Vamos formatar, né? Porque tá feio para dedéu. Pego esse formato aqui, copio para cá. Pego esse formato aqui, copio para cá. Pego este formato aqui, copio para cá. Para simplificar a vida, marca aqui de novo. Aperto Ctrl, puxa para a linha do meio e ele já calculou. Dá ver? Matriz A3, como é que ela é construída? Primeira e segunda colunas são da matriz de coeficiente original, né? Então isso aqui vai ser igual. Aí eu já bato aqui. Posso já puxar aqui para o lado, porque ele vai pegar. E depois a outra é o vetor de respostas. Então, isso aqui é isso aqui. Pronto. Marco aqui e puxo para baixo. Excel é moleza por causa disso, né? Vamos formatar. Pego esse formato, trago para cá. Pego este formato, trago para cá. E aí, para calcular agora, a gente só precisa fazer assim. Pronto. Olha eles aí, ó. Bonitinho, né? Todos os determinantes que a gente queria. Para facilitar a vida, vamos escrever aqui para aí todo mundo consegue ver. Deixa eu pegar aqui uma tabela com as temperaturas e mover lá para cima. Pronto, deixei aqui com regra de Cramer para ficar fácil da gente ver. Como é que eu calculo T1, hein, meu povo? Determinante de A1. Determinante de A1 dividido pelo determinante de A, 70,12 graus. Como é que eu calculo T2? Determinante de A2 dividido pelo determinante de A. 65,23. Faz sentido porque aqui são 3 tanques de resfriamento. Isso aqui é igual ao determinante de A3, opa, de A3, dividido pelo determinante da matriz A. E olha que bonitinho, 35,94, que são os mesmos valores que a gente encontrou aqui, né? Não podia ser diferente. Eu não vou descer muito, senão vocês vão ver o método da aula que vem. Todo mundo entendeu isso? Então agora quem tem aquele exercício de fixação da aula passada pode resolver. Pode fazer as contas.
façam no Excel para vocês treinarem, mas façam na mão para vocês treinarem também. Tá certo que nas avaliações objetivas vocês vão estar com o Excel aí na frente para poder usar. Eu recomendo que faça. Tudo bem? Alguma dúvida de Excel? Alguma coisa mais em relação a isso? Eu só vou acertar aqui, ó. Matriz A1. Pode falando. Vai falando enquanto eu tô digitando. É, eu tenho dúvida na parte de fixar os dados na planilha, tipo, cada célula. Isso. Ai, que bom que alguém perguntou. Você é a? Fernanda. É o cifrão, minha filha. Só botar o cifrão. Botar o cifrão antes da letra, que é o número da coluna, e antes do número, que é o da linha. Então, por exemplo, se eu quiser, olha só, eu posso fazer o seguinte, olha isso aqui, ó. Vou fazer uma conta aqui. Estão vendo aqui meu mouse? Então, ó, isso aqui é igual. Vou fazer de novo o cálculo da temperatura T1, tá? Só que agora eu vou fazer o seguinte, ó. Eu clico aqui, certo? Por que que isso faz diferença? Faz muita diferença. Eu não consigo puxar e arrastar uma célula que está fixa. Vocês entenderam isso? Isso é importantíssimo na hora que a gente vai fazer métodos recursos, que ficam fazendo recorrência a uma equação. Então, eu tenho aqui, ó, P14. Se eu colocar cifrão antes do P, eu fixei a coluna P, mas a linha está variando. Então, olha só o que acontece quando eu pego essa célula e puxo. Ela joga um zero aqui, ela joga um zero aqui. Por quê? Porque isso aqui pegou a coluna P mais a linha, não é? A de baixo, a 15. A outra pegou a coluna P mais a linha 16 e assim por diante. Vamos fazer diferente. Vamos pegar o mesmo valor, ó, isso aqui é igual a coluna P. Só que agora eu vou fixar a linha, tá? Se eu marcar aqui e puxar para baixo, vai dar sempre a mesma coisa. Por quê? Porque é sempre a mesma linha. Agora, se eu puxar para cá, para a coluna do lado, vai dar zero. Por quê? Porque ele está pegando a linha 14 com a coluna Q. Aqui ele pega sempre a linha 14 com a coluna 14. Com a linha 14 com a coluna P. Entenderam isso? Mais uma vez, agora eu vou fazer o seguinte. Isso aqui vai ser igual a linha P, coluna P, a linha 14, coluna P, só que agora eu vou fixar os dois. Tem duas formas de fixar. Essa que a gente fez aqui, manual, né? Eu ponho cifrão antes do P, cifrão antes do 14. Posso fazer isso na mão ou posso fazer por atalho, que é o atalho mais fácil do mundo, que se chama F4. Aperta em F4 aí, ó. Puf! E ele já colocou o cifrão nas duas. Repararam isso? Estão enxergando? Funcionou agora, Fernanda? Ops! Espera aí. Isso aqui é igual a isto aqui fixo. Tá lá. Vou dar Enter. Se eu puxar para baixo, ele continua dando o valor. Se eu puxar para a direita, ele continua dando o valor, porque está fixo. É um valor que ficou preso ali. Ele vai sempre usar aquela mesma célula, tanto na linha quanto na coluna. Entenderam a questão da fixação de valores? Alguém, além da Fernanda, pode dizer assim, entendi? Entendi. Beleza. Bom, meu desafio para vocês é implementar isso no Octave. É colocar isso para funcionar no Octave. Então, com relação ao Excel, podemos fechar? Podemos sair daqui do compartilhamento de tela? Vou voltar lá para a sala com vocês. Tá? Tô de volta aqui com vocês. Estão me vendo? Sim. Bom, eu vou passar rapidinho pelo Octave e a gente depois vai brincar um pouquinho para vocês treinarem alguns comandos, que é o arquivo que eu mandei para vocês aí agora. Alguns comandos de geração de vetores e produção de gráfico, que isso é importantíssimo quando a gente está usando um aplicativo como esse, tudo bem? Tem uma playlist específica para lives, isso mesmo, Danilo. A playlist de aulas não é a mesma playlist das lives, tá bom? Talvez quem não achou a live foi porque não procurou no lugar certo. Mas vamos lá, vou compartilhar o Octave com vocês aqui agora, pode ser? Agora vocês veem aqui o Octave? Hein, pessoal? Sim, professor. Tá. Mais pra frente, quando eu terminar esse módulo, vocês vão receber esse programa. O meu desafio é vocês fazerem o programa de vocês, tá? Então, aqui eu listei, né, 6 possíveis problemas que vocês vão trabalhar ao longo desse período aí, desse módulozinho de equações algébricas lineares. O resfriamento com 2 tanques, você já tem. O resfriamento com 3 tanques, você já tem. O resfriamento com 4 tanques, você já tiver. Tá? O resfriamento com 5 tanques eu não dei ainda. A reação em 3 CSTRs em série eu não dei ainda. E a reação com 4 CSTRs em série é da aula inicial, aquele primeiro exercício de todos, certo? Então eu criei esse menuzinho aqui porque o meu usuário ele escolhe o problema, tá? Ele também pode escolher se ele quer apresentar ou não. Lembra que esse problema aqui resolve, né, pela regra de Cramer. Esse aqui é um problema para Cramer, ó, Cramer geral, tá? Então, ele me permite ter esse menuzinho para escolher qual é o tipo de problema e que me permite escolher também se eu quero apresentar as matrizes intermediárias. Na fase que vocês estão é legal, tá?
Na fase que a gente está agora, para fazer correndinho aqui na tela, não é legal, tá? Então eu deixei não apresentar as matrizes intermediárias, porque senão vai poluir demais a minha tela de apresentação aqui, a minha janela de comandos, tá? E aí eu coloquei aqui, ó, dentro dos ifs, vocês já viram o loop if lá no Octave? O condicional if? Se uma condição é satisfeita, ele entra e faz aquele loop. Se não, ele não faz. Então, ó, se eu escolhi o problema 1, ele vai fazer todos esses comandos aqui. E aí tem o end if aqui para terminar o bloco. Vocês já viram isso lá? Então, ó, eu forneço para ele o valor da vazão, o valor da massa específica, o valor da capacidade calorífica, as taxas de calor e a temperatura inicial. Todo mundo consegue enxergar essa tela, gente? Tá numa magnificação suficiente? Tá. Olha a minha matriz de coeficientes aqui, como é que ela é inicializada. Isso vocês já viram lá, né? Essa parte, pelo menos, já é a segunda semana de aula prática, já viram como é que faz um vetor, como é que faz uma matriz. Espero eu. E aí, olha só, Matheus, como o meu vetor de respostas, ele tem conta para ser feita, primeiro eu fiz a conta, para não poluir, depois eu criei o vetor de resposta com as variáveis novas lá das contas. Fica mais fácil assim, entendeu? E de novo, ó, eu só preciso alterar aqui as condições de operação para alterar o meu sistema. Como o meu programa é chique, foi feito junto numa turma que me desafiou bastante, eu permito a gente colocar, inclusive, qual é o tipo de variável, aqui é temperatura, e qual é a unidade dela, tá? Isso é para cada problema. No de 3 tanques é a mesma coisa, é o problema 2, as entradas de dado, então não tem problema. Agora, olha só, vamos rodar. Rodar é só preciso mexer aqui, ó, escolher o problema e escolher se eu quero ou não apresentar resultados intermediários. Escolhi o problema 1. Vou apresentar o resultado intermediário, qualquer alteração que eu tenha feito, pum, eu salvo aqui e mando rodar aqui. E aí, olha lá na minha janela de comandos o que aconteceu, qual tinha sido a temperatura mesmo, Caio, que a gente tinha encontrado. Viu como ele já fez rapidinho? Como o Octave é bom pra isso? Tá? Hã? Foram essas mesmas. Foram essas mesmas. Ah, mas professor, não tem nada aqui que faz a regra de Cramer. Não tem, gente. Por quê? Porque a regra de Cramer é geral. É uma função que a gente chama... Vou aumentar ela aqui para vocês poderem ver. Ó. Essa é a minha função, regra de Cramer. Opa, eu fiz o que não devia. Tá? É control. Ficou suficientemente grande para vocês verem? Ficou, né? Isso aqui é a função, regra de Cramer. Tá? Aqui que ela calcula as matrizes aí e tudo mais. E depois ela me dá a resposta. Tá? Esse programa aqui, Cramer geral, chama a função, regra de Cramer. E assim eu consigo resolver qualquer problema. Ó, tá vendo? Eu só tenho essa chamadinha aqui. E depois são apresentados os resultados. Esse programa chama esse programa que é geral e ele mesmo dá os resultados para nós. No final desse módulo, vocês vão receber esse problema, tá? Vou fazer o seguinte, qual foi a alteração que a gente tinha feito lá no problema 2x2 para mudar a temperatura? A gente tinha aumentado a taxa de calor fornecido, não é? Então, olha só, eu vou vir só aqui no Q2, vou passar isso aqui para 1.5. Ah, uma observação importante, olha só, estão vendo aqui o que eu marquei de azul? 3.02 EA7. Aliás, não tem esse 2 aqui, né? Pronto, 3.0 EA7. Então, isso aqui quer dizer que eu estou usando 10 a sétima. Esse EA7 colocado assim na frente do número é a notação científica do Octave. Isso quer dizer 3 vezes 10 a 7, isso quer dizer 1,5 vezes 10 a 8. Se eu colocasse um sinal negativo aqui, seria vezes 10 a menos alguma coisa, deu para perceber? Depois do Ezinho. Esse Ezinho aqui não é exponencial, ele está representando a notação científica. Aquela ESP que vocês apertam na calculadora lá para botar em notação científica, tá bom? Então eu já alterei. Como eu fiz a alteração, eu tenho que salvar. E aí eu mando rodar de novo. O mesmo problema. E olha lá, ó, nossa temperatura foi para 92, nossa temperatura T2 foi para 127. Por quê? Porque a gente aumentou a carga fornecida. Facilzinho assim, deixa eu voltar aqui para o valor original, que era o 3. Salvo, tá? E pronto. Tá de boa aí, gente? Tudo tranquilo o processo? Hein? Alguma dúvida em relação mais a isso? Mais ou menos, professor. O que que foi? Eu não entendi direito o porquê do Ezinho. Hã? Não entendeu o quê? Eu não entendi direito o porquê do Ezinho. Duas in? In o quê? Do E, professor. O E pequeno. O E é o 10 a alguma coisa, minha filha. Isso é 1,3 vezes 10 a 8. Ah, sim, entendi. É isso que eu tô falando, é notação científica. É, eu não tinha ouvido direito. Ah, 3 vezes 10 a 7. Entendeu agora? Entendi, se eu quisesse escrever o CP em notação científica, como é que ficaria? Hein, gente? 3.2 vezes 10 a 3. Né? Isso, então seria assim, né, ó. 3.2 e a 3. Viu aí agora? É a mesma coisa. Entendi. Entendeu entendi. Agora? Uhum. Tá? Então é exatamente isso que a gente tem que ter o cuidado de fazer, tá bom? E era isso, meu povo. Se ninguém tem mais dúvida, não dá tempo da gente fazer a brincadeira dos gráficos? Dá sim, só um pouquinho. O
que vocês já viram lá de aula prática? Quais foram os comandos que foram apresentados, as coisas que são... Hã? Ainda não tivemos aula prática. Semana passada foi cancelado. Ah, foi? Oh, meu Deus do céu. Aula prática de... quais turmas? Aula prática. Bom, então eu vou deixar essa brincadeira aqui para quando vocês já tiverem tido aula prática. Eu vou ia mostrar como é que faz gráfico, como é que faz na comparação de curvas e trabalhar uma questão muito interessante sobre a função exponencial que a gente pode transportar até para o dia a dia, para nossa vida. Mas fica para quando vocês tiverem, tá? Me lembrem disso. Mas eu acho que pode passar em 10 minutinhos, não tem problema não, bom, que a gente já dá uma olhadinha. Então vamos lá, olha só. Deixa eu entrar aqui na janela de comandos primeiro, para limpar a janela de comandos CLC, tá? Tudo bem? Então, olha só, eu posso fazer todas as minhas construções aqui na janela de comando. É uma droga, porque se eu quiser mudar alguma coisa, depois é muito difícil. Ou eu posso usar os scripts, que são esses programinhas .m que vocês receberam aí. Quem já tiver com o arquivo que eu enviei aberto vai entender, vai poder mexer comigo aqui na hora, nesse momento que a gente está fazendo, tá bom? Mas então, olha só, eu posso gerar um vetor x com esse código aqui, ó. Abro o colchete, tá? Dou o valor inicial, dou o intervalo, né? E depois eu dou o valor final. Então ele vai fazer o quê? Ele vai construir um vetor x de 0 a 1000 a cada 10, a cada intervalo de 10, certo? Lá na janela de comando eu vou fazer a mesma coisa, ó. X igual, abre colchetes, 0. Só para não ficar grande demais e tomar minha tela, eu vou fazer o seguinte, ó. Ele vai ser de 0 a 10 com passo 1, pode ser? Que aí fica fácil de ver? Já está me anunciando aqui a próxima aula. Já está cobrando para eu encerrar a aula de vocês para começar outra. Se eu der Enter aqui, olha lá, ele criou o vetor X. Ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entenderam isso? Como é que é fácil de construir um vetor? Principalmente se você tem intervalos fixos. Professor. Diga. É o Danilo. Eu tava com um problema na internet aqui e não consegui tirar do modo de largura de banda. Agora consegui. Eu tive aula com o Meleira essa semana. Ah. Ele passou o manual até o módulo 8, que é o plot de gráficos. Isso, a gente vai fazer um plot aqui agora, que é molinho. Depois eu vou pedir a vocês para fazerem consulta, né, ao help. O help do Octave é maravilhoso, tá? Ele tem um monte de informações, às vezes tem que ficar lá decifrando as informações, mas ele é muito bom, tá? Então a gente vai fazer, é isso que eu tô fazendo aqui, Camilo. Danilo, eu tô caminhando para isso. Agora, olha só, eu vou chamar de Y1 a minha variável dependente. E eu posso calcular com base no x. O y1 também vai ser um vetor se o x é vetor. Ele vai ser um escalar se o x for um escalar. Deu para entender isso? Mas eu posso dizer que, por exemplo, o meu y1 é 2 vezes esp, que é a função exponencial, né? O e elevado a alguma coisa, 0.05 vezes x. Uai, professor, mas olha só, esse x não é um vetor? É, mas exatamente porque o x é um vetor aqui, que o y1 vai ser um vetor aqui. Entenderam isso? Conseguiram entender? Na hora que eu der Enter, ele calcula para mim, ó, os valores de y, certo? E agora eu posso simplesmente dizer plot x e y1. E aí vocês não vão ver o gráfico, eu vou compartilhar com vocês aqui rapidinho, porque eu tenho que sair daqui, compartilhar de novo lá. Ô, trabalheira, mas funciona. Janela, gráfico. Olha o gráfico, estão vendo agora? É o gráfico daquela função, tá? Então, quem está com o programa aí, deixa eu compartilhar o Octave de novo. Quem está com esse programinha aqui, ó, que vocês estão vendo, ele vai fazer vários gráficos. Vários gráficos, todos com exponencial, para a gente poder depois brincar um pouco, conversar sobre exponencial e a vida, tá? São questões filosóficas que a gente pode pensar muito bem e refletir sobre ela com um olhar matemático. Mas é legal de pensar. Nem sempre exponencial é crescente, né? A gente fala assim, ah, o crescimento é exponencial. Não é. Às vezes você pode ter uma estagnação exponencial. Ou você pode ter uma derrocada exponencial. Na vida e na matemática também. Mas fica para uma outra aula, tá bom? Tudo bem com vocês? Vamos fazer a chamada, porque senão a gente não fecha a aula de hoje. Estou voltando aí para a sala, preciso do áudio no máximo possível de vocês, tá? E só se não estiver funcionando mesmo é que vocês vão responder no chat. Mas vamos lá, rapidinho em presença, hein? Senão a outra turma briga comigo. Aline. Presente. Ana Clara. Presente. Caio. Presente. Caroline. Presente. Danilo. Presente. Débora. Presente. Fernanda. Como ela perguntou, ela estava presente, né? Gabriel Amaral. Presente. Nossa, que eco, Gabriel. Gabriel Pereira. Presente. Hugo. Presente no chat. Júlia. Júlia, cadê você? Presente. Ah, tá. Larissa Paula. Presente. Leonardo Henrique.
Leonardo? Presente. Lucas Ferreira? Presente. Lucas Moreira? Lúcio? Presente. Luiz Felipe? Luiz Felipe? Faltou. Presente. Ah, tá. Marcos Mendonça? Presente. Maria Clara? Presente. Matheus Jardim? Presente. Matheus Tessari? Presente. Monique? Presente. Ramon? Presente. Renan? Presente. Robert? Presente. Rodrigo Discano? Presente, professor. E Tiffany? Tiffany, você ficou tão quieta essa aula. Presente, professor. Ficou quieta demais na aula de hoje, tá? Gente, ó, eu tenho que me despedir de vocês para entrar na outra aula, né? Daqui a pouquinho, lá para as 11 e pouquinho, já disparo o arquivo com a avaliação continuada para entregar na quarta-feira, tá? E de lá até quarta-feira eu vou estar editando esse mega vídeo que a gente gera aqui de quase 2 horas, que tem que fazer um monte de cortes. Eu estou desenvolvendo LER por causa disso, mas a gente faz com o maior trabalho, com o maior carinho também, para vocês terem acesso a todas as informações. Tá, um grande abraço, estudem bastante, revejam, reassistam os vídeos, façam os exercícios, não lembrem de mandar avaliação continuada. Teve gente da turma de vocês que não mandou e tomou falta. Lembrando que 7 horas de falta já está reprovado por falta, não adianta nem pensar em fazer prova, mas pode fazer, mas vai perder tempo. Tá? Então tchau para vocês, estou encerrando essa aula aqui para poder começar outra. Tá? Tchau, tchau. Tchau, tchau, bom dia. Bom dia. Bom, vamos começar com o quórum que tem aqui, ainda não chegou todo mundo. Sejam bem-vindos. Vamos começar a aula, atividade síncrona da turma T02. Já são 10 horas e 2 minutos, né? Espero que vocês tenham assistido aos vídeos. Nós estamos com a metodologia de sala de aula invertida. Esta primeira parte da atividade síncrona é para esclarecer dúvidas, para ajudar vocês a entenderem. Alguém tem alguma dúvida? Alguém traz algum comentário com relação às aulas e tudo mais? Aos vídeos, às videoaulas, entenderam como é que faz balanço, revisaram lá o princípio da homogeneidade dimensional na playlist de introdução para ver como é que faz balanço. Eu consegui ver o vídeo inteiro, eu estou estudando para reforçar. Tá bom, mas já devia ter visto o vídeo desde antes, né? É importante chegar no dia da atividade síncrona tendo assistido aos vídeos, tendo feito a parte assíncrona. Mas eu vi. É só para ressaltar isso, porque se não chega aqui não sabe do que se está falando, né? E muitas vezes faz pergunta ou coisa que já estavam esclarecidas lá, e aí a gente perde tempo. Então nós temos que otimizar o nosso tempo, porque nós estamos numa situação em que eram 18 aulas e caíram para 13. Então é importante que vocês façam a parte de vocês também. Tá? Ninguém deve chegar aqui na segunda-feira sem ter assistido aos vídeos, pelo menos uma vez. Pelo menos o suficiente para ter dúvida, como eu falei da outra vez. Então vamos lá, se ninguém tem nenhum comentário com relação aos vídeos, se todo mundo sabe fazer, eu vou entender isso, não tem dúvida, passou. Aquele assunto foi consolidado para mim. Passa a ser uma responsabilidade de vocês entender e assimilar isso. É importante que seja desse jeito, senão a matéria não anda e a gente não tem a metodologia que é a sala de aula invertida, requer compromisso dos alunos também. Se ninguém tem dúvida sobre balanço, se ninguém tem dúvida sobre regra de Cramer, se ninguém tem dúvida sobre desenvolvimento do método de adição e substituição, a gente pode passar direto para desenvolvimento de tarefas nos aplicativos, para vocês aprenderem o método na prática, aprenderem a fazer o método acontecer aí. Tudo bem? Alguma observação? Algum comentário em relação ao material ou PDF que vocês tiveram também disponibilizados? Tem alguém que não conseguiu ver o PDF também, nem baixou, não viu o que estava escrito, o que seria tratado na aula de hoje? Vamos lá, pessoal, vocês precisam falar. Tudo bem que não abra a câmera, que fique só esse monte de letrinha aqui na minha frente, mas pelo menos o áudio tem que estar aberto para a gente poder ter uma aula, tá? Senão fica um monólogo. E aí a gente pode terminar aqui em 15 minutos. Eu falo tudo que eu tenho que falar em 15 minutos e a gente vai embora, tá? Preciso de vocês, vamos participar, vamos agir. Algum comentário, alguma observação? Tá bem organizado. Diga lá, hã? O que foi? Não, achei bem organizado, deu para entender tudo no vídeo. Beleza, mas você viu o PDF também? Sim, eu vi tudo. Você baixou o PDF. Você reparou que existe uma correção no PDF, que tem um pequeno erro no vídeo 1 lá pelos 22 minutos, um erro de digitação, e que eu corrigi no PDF, né? Aquela matriz 3x3, ela não tem no A32 o valor 2, ela tem o valor 3. Mas isso é importante ressaltar. No PDF está certinho, no vídeo tem esse pequeno erro de digitação. Tá, então, já que ninguém tem dúvidas sobre o material, vamos aplicar. Vamos começar aplicando pelo Excel. Tá? Vocês vão ver aqueles exercícios 2x2 dos vídeos, que são diferentes dos exercícios que vocês receberam, entendam isso, né? Fiquem bastante atentos a isso, é diferente, não é a mesma coisa, tá? E
A gente tem que trabalhar nesse sentido. Manter as coisas funcionando bonitinho, fazendo tudo acontecer, porque senão fica muito difícil, né? Fica complicado de chegar ao final do período, chegar lá em agosto e não ter aprendido a matéria que precisa para daí para frente. Então eu vou compartilhar a tela do Excel aqui com vocês, nós vamos resolver por regra de Cramer os dois problemas do exercício inicial. Um, eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz, quais são os comandos do Excel e tudo mais. E aí o outro, que é o 3x3, nós vamos juntos. Eu quero que vocês me digam quais são as etapas, tudo bem? Então quem está no computador pode abrir o Excel, pode preparar tudo que tem por fazer aí, que a gente tem, né, uma oportunidade preciosa de aprender coisas novas. Tá? Deixa eu compartilhar a tela com vocês. Excel. Cá estamos. Estamos no exercício 2x2. Tá? Uma sugestão que eu fiz para outra turma e que eu faço sempre. Todo problema aplicado de vocês tem os dados, não é? Coloquem os dados de vocês numa tabela de dados lá em cima. Inclusive para poder colocar a unidade certinha, para poder ter uma visualização do valor. Tá ok? Todo mundo está vendo aqui essa tela? Todo mundo vê a minha tela do Excel, gente? Sim, professor. Tá ok. Tá, então vocês viram aqui, eu coloquei a minha tabela de dados, porque qualquer alteração que eu fizer, depois eu vou fazer só na tabela de dados, correto? Agora olha só, o que eu fiz? Eu fiz o balanço, né? Aqui, vocês têm aqui o balanço de energia, gerou essa equação daqui, que não é balanço de energia. Qual é a representação dimensional de cada parcela nessa equação? Cada parcelinha dessa aqui tem que dimensão? Temperatura. Temperatura, muito bem. E vocês repararam o seguinte, só no vetor de respostas é que tem conta para fazer, né? Porque as outras coisas são valores fixos e o T1 e o T2 são as incógnitas. É o vetor de incógnitas. E aí o que a gente pode fazer? Usar a tabela de dados. Não é isso? Olha que legal. Vamos montar aqui a nossa matriz aumentada. A matriz aumentada, se vocês lembram de álgebra, né, é juntar a matriz de coeficientes com o vetor de resposta, certo? Então, ó, essa parte inicial não tem nem muito o que fazer. Isso aqui é igual a menos 5. A menos 5, que eu tenho que colocar aqui. Eu que tenho que escrever. Tá? Esse aqui é igual a 5, né, da coluna de baixo. Esse aqui é igual a 3. E este aqui é igual a menos 6. Certo? Peguei a minha matriz de coeficientes. Agora, como é que eu faço o vetor de respostas? Eu vou calcular. Vou calcular usando ali a matriz de a minha tabela de dados para ficar bem fácil. Certo? Então, ele é igual a menos 2 vezes o TF. Aí eu só clico lá no TF. Se eu quiser tornar isso fixo, eu uso o cifrão. Eu posso botar o cifrão antes do F, eu fixo a coluna. O cifrão antes do 2, eu fixo a linha. Ou eu aperto F4 e fixo todo mundo, a linha e a coluna. Tá? Menos Q1. Então, ó, Q1. Que eu queria fixar, posso fixar ou não, eu não preciso fixar aqui. Nesse momento eu não vou usar, eu não vou ficar fazendo copiar e arrastar as células. Então eu posso deixar sem fixar. Só falei a respeito da fixação de célula, de coluna e linha, para poder a gente usar isso depois. E é com o cifrão que a gente faz essa fixação. Dividido por quê? Várias maneiras de fazer essa divisão. Vocês estão vendo ali que é F, Rho, CP? Então eu posso dividir, dividir, dividir. Vai funcionar. Ou eu posso abrir um parênteses e dividir pelo produto. Tudo bem? Eu vou para o lado mais simples da vida, que é dividir, dividir, dividir. Então eu vou dividir por Rho. Cadê o Rho? Tá aqui. Dividido por F, dividido por CP. Certo? E dou Enter. Pronto. Menos 78,59. A mesma coisa em relação ao R2, ao elemento 2 do vetor de respostas. Ele vai ser igual a menos TF menos Q2 dividido por F dividido por Rho dividido por CP. Pronto. Menos 263,91. Agora eu tenho a minha matriz aumentada. Como é que eu faço regra de Cramer? O que eu vou precisar para calcular esses valores pela regra de Cramer, pessoal? Determinantes de quê? Da matriz de coeficientes original, né? Da matriz A. Quem é a matriz A? É só o que está de vermelho ali. Então, isso aqui é igual a isto. E aí, eu posso fazer assim, ó. Marcar aqui e puxar. Certo? Puxei, copiei ela. Só assim. Marcar e arrastar. Feito. E aí, como é que eu calculo o determinante de matriz no Excel? Coisa mais simples do mundo. Existe uma função. Isso aqui vai ser o determinante de A1. De A, esse aqui é o de A, igual, tá, centralizado, aqui centralizado também. E aí é só eu dizer assim, ó, isso aqui é igual a matriz.determ, tá? É a função que calcula determinante no Excel. Marco as células que eu quero que calcule, fecho parênteses. Todo mundo tá vendo aqui, ó, aqui é matriz, senão ele não vai fazer. Ele tem até uma listinha aqui, ó, vocês estão vendo essa listinha que aparece?
Quem estiver trabalhando no Excel direto vai ver. Quando você começa a digitar a matriz, ele já coloca uma lista de coisas que a gente pode colocar ali. E aí eu vou tirar esse troço daqui. Tá vendo? E selecionei o conjunto de células que eu quero que ele calcule o determinante. Tem sempre que ser matriz quadrada, hein, gente? E ele calcula, 15. Depois que eu calculei da matriz A, eu tenho que calcular o quê? Da matriz A1. E o que é a matriz A1? A coluna 1 substitui o resultado. Então, ó, eu faço igual e vou lá no vetor de respostas. Depois eu venho aqui e pego a coluna 2 da matriz mesmo, né? Marco as duas células, puxo para baixo. E ele copia para mim. Vou pegar a formatação, marco lá no pincel, aqui fica vermelho. Pego a formatação, marco lá no pincel, aqui fica azul, para vocês saberem. E aí, de novo, ó, determinante de A1 igual... Como é que é a função mesmo? Matriz determine. Matriz determine, ó. Só clicar aqui, seleciono, venho nas células e seleciono as células, fecho parênteses, enter. Calculou o valor, tá? Para a matriz A2, a mesma coisa. Só quem é a matriz A2? A matriz com a coluna 2 substituída. Isso, a coluna 2 substituída. Então, eu venho aqui igual, pego lá a coluna 1, venho aqui no vetor de respostas igual, pego o vetor de respostas, marco as duas, puxo para baixo, não é? Vou pegar a formatação só para poder manter o nosso padrão aqui. É sempre lá no pincelzinho, esse pincelzinho de transformação aqui é ótimo. E aí, olha só, em vez de eu ficar fazendo, escrevendo tudo de novo, eu posso simplesmente marcar isso aqui. Presta atenção no que eu vou falar, para de se desviar aí. Se eu mantiver as posições relativas das células, eu simplesmente posso pegar, arrastar e copiar e ele vai fazer a conta para mim. Assim, olha só, marca, aperta o Ctrl, aí ele vai gerar um maisinho ali e arrasta exatamente para a posição relativa. A posição relativa aqui é o quê? Essas duas linhas, essas duas células que calculam o determinante estão coincidindo com a primeira linha da matriz, certo? Se eu soltar, ele calcula o valor. Se eu não mantiver, olha só o que ele vai fazer de errado. Botei aqui, ó, numa linha completamente diferente. Ele vai dar ruim, entendeu? Então eu tenho que manter as posições relativas. Calculei os três determinantes. E agora, o que eu faço? Vou trazer essa tabela aqui para cima para facilitar a nossa vida. Ups, fiz besteira. Tem que copiar. Eita ferro. Calma aí, gente. Deixa eu trocar aqui. Levo você para lá, trago você para cá. O que eu faço para calcular T1? Quem é T1 pela regra de Cramer? Hein? Determinante de A1. É o determinante A1 dividido pelo determinante de A. Pronto, 84,22. Quem é T2? Determinante de A2 dividido pelo determinante de A. Molezinha assim. Pronto, tá feito. Ah, mas professor, para que aquela tabela de dados ali? Por simples, porque se eu quiser mudar uma dessas condições, eu não preciso fazer uma tabela de novo. Eu não preciso fazer a planilha toda de novo. Querem ver um negócio interessante? Olha só, mete o olho aqui, né? Fixa o olho aqui e o olho aqui na matriz de coeficientes, na matriz aumentada. E vamos pensar como engenheiro. Agora é hora de pensar como engenheiro. Qual é o problema que eu tenho aqui? O que está acontecendo? Quem responde? O que está acontecendo nesse problema, gente? Que nós estamos lidando? É o problema da aula de tirar energia, é isso? Eu tô falando desse problema. Não, sim, mas tipo, a retirada de energia. Aquecimento. Eu estou usando dois tanques em série com reciclo para aquecer um fluido, certo? Então, repararam que essa taxa de calor Q1 aqui é quanto eu forneci de energia? É a energia que eu dei para o fluido? Que essa taxa Q2 aqui é quanto energia eu dei para o fluido? Certo? Não é isso? Então, olha só. Sim. O que aconteceria se eu diminuísse a taxa de calor que eu forneço no tanque 1 com as temperaturas de saída? Diminuiriam. Então, vamos fazer o seguinte. Em vez de 3 vezes 10 a 7, vamos colocar 2 vezes 10 a 7. Vou reduzir um terço. E aí, olhem para os dados ali, ó. Vocês estão vendo que ainda está lá 84,14? Na hora que eu der Enter, tudo mudou. Basta eu alterar a tabela de dados e como essa tabela daqui, que gera as minhas contas, foi construída com base na tabela de dados, toda a minha planilha foi alterada. Ó. Tudo que eu tinha calculado antes mudou. Entenderam? Então, ó, vamos nós aqui. Voltar aqui para o valor original. Se eu voltar para o valor original, olha que legal, volta tudo para o valor anterior. Certo? Pensar como engenheiro, vamos lá. Se eu estou passando o fluido com essa vazão F de 0,1 metros cúbicos por minuto, num volume de 15 metros cúbicos, quantos minutos eu vou gastar para fazer passar 15 metros cúbicos? Hein? Introdução à engenharia química, isso.
Se eu tenho um volume de 15 metros cúbicos, se fosse só enchimento, né? Ali tá entrando e saindo. Mas se eu tivesse enchendo um tanque de 15 metros cúbicos com uma vazão de 0,1 metro cúbico por minuto, quantos minutos eu gastaria para poder encher o tanque de 15 metros cúbicos? 150. Tá? Deu para entender isso? Isso a gente chama de tempo de residência, tá? É o tempo necessário para que a vazão processe um volume igual ao volume de controle que você está fazendo o balanço. Então, é lógico que eu consigo esfriar até 84 graus porque o meu fluido fica 150 minutos dentro do meu tanque recebendo 3, né, joules por minuto. Mais ou menos isso, né? Vamos pensar em grosso modo. Não está o tempo todo ali dentro, ele está entrando e está saindo, mas é por causa desse tempo de residência, certo? Entenderam isso? Eu consigo aquecer até 114 porque o meu fluido está dentro do tanque 2 durante, né, 200 minutos aproximadamente. Ele leva 200 minutos para passar, né, 20 metros cúbicos ali, por 103, recebendo 1,3, né, joules, vezes 10 a 8 joules por minuto. O que aconteceria se eu diminuir essa vazão? Aumentaria a temperatura. Isso. Por que aumentaria? Porque o volume de fluido... teria mais energia por volume de fluido. Não. Porque eu aumento o tempo de residência. Eu dou mais tempo para o fluido receber energia. Eu dou mais tempo para o mesmo fluido receber quantidade de energia. Então, olha só. Vamos diminuir isso aqui para 0,08? Que nem é uma redução tão grande assim, né? Só de 20%. Vocês estão prevendo que vai aumentar a temperatura. Vamos conferir? Olha lá para o T1 e o T2. 102 e 140. Realmente vai aumentar a temperatura. Precisei fazer outra planilha? Precisei fazer as contas todas de novo? Não. Quando eu faço a planilha bem arrumada, bem ajeitada, tá tudo aqui. É só trocar as condições de operação. Tá? Isso para vocês, por exemplo, numa avaliação objetiva, é muito bom, porque você pode ter um problema com duas condições diferentes, você monta a planilha uma vez só e faz as contas, as duas contas de uma vez, tá? Então agora vamos fazer o problema 3x3 e vocês vão me guiar, vão me dizer o que, que eu faço? A única coisa que eu já deixei pronta para vocês é a matriz aumentada, ó, tá aqui, tá? O que, que eu tenho que fazer para resolver esse problema por regra de Cramer? Calcular os determinantes. Como? Que determinantes? No geral... Isso, então como é que eu faço aparecer a matriz A aqui embaixo? Usando o que já tá lá em cima. Igual, né? Clico na célula A1... E depois eu só preciso marcar, arrastar e puxar. Puxar, marcar, né? Arrastar e puxar. Pronto, cheguei. Tá aí, ó. Se eu quiser pegar o formato, é só pegar o pincel, colocar aqui. E como é que eu calculo o determinante? Determinante de A vai ser igual a quê? Como é que é feito? Igual a matriz determ, né? Clico aqui na função, pego os elementos todos e jogo aqui. Puf, calculou. Certo? Próximo passo é fazer o quê? A matriz A1. Isso, matriz A1. Como é que eu calculo? Como é que eu monto a matriz A1? Primeira coluna dela é o quê? É o vetor de respostas. Então eu vou lá em cima e pego o vetor de respostas. Depois, a coluna 2 e a coluna 3 são da matriz de coeficientes. Então eu pego aqui, já posso puxar essa daqui para cá. Depois eu marco as três e puxo para baixo. Sem precisar digitar tudo de novo, né? A gente chega simplesmente aqui e puxa para baixo com o Ctrl fixo. Já altero aqui A1. E ele já calculou o determinante para nós. Olha só como ele escolheu as células certinhas. Viram? Próximo passo, fazer o quê? A2. Matriz A2. Tá? A primeira coluna dela é a coluna da matriz de coeficientes original. A segunda coluna dela é do vetor de respostas. A terceira coluna dela é da matriz original. Fiz isso, marco aqui, puxo para baixo, pronto. Vamos calcular o determinante só no marcar, arrastar e puxar. Mantendo a posição relativa, né? Ele está sempre na linha do meio, aqui tem que estar sempre na linha do meio também. Esse é o determinante A2, tá bom? E o último passo é o quê? Matriz 3, A3. Como é que eu faço? Como é que eu monto a matriz A3? A primeira e a segunda colunas são as da matriz de coeficientes originais. Então é só chegar aqui, marcar, puxar. A terceira coluna, ela recebe o vetor de respostas. Então, pego o vetor de respostas, coloco aqui... Pego, arrasto até aqui, gerei e vamos nós aqui, ó. Sem precisar ficar digitando tudo de novo, aproveitando o recurso do Excel de marcar, arrastar e copiar, linha e coluna 3. Pronto. Calculei os quatro determinantes. Agora, como é que eu calculo as temperaturas? Quem é T1? A1 sobre T1. C1 é o determinante de A1 dividido pelo determinante de A. Quem é o T2? É o determinante A2 dividido pelo determinante de A. Quem é o T3?
é o determinante de A3 dividido pelo determinante de A. Olha que legal. 70,12, 65 e 35. Porque vai resfriando, né? Perguntinha facinho, facinho, facinho. Por que que essa diferença de temperatura do T1, do tanque 1 para o tanque 2 é pequena e essa temperatura do tanque 2 para o tanque 3 é enorme? Olha para a tabela de dados. Tem vários motivos, né? Dois vocês podem me apontar agora. Quais motivos vocês acham que essa diferença de temperatura é tão grande? Quem assistiu ao vídeo sabe. Não, tanque 1 tem carga fresca. Isso, no tanque 3 não tem alimentação de carga fresca. Olha aqui, ó. Eu não tenho TF entrando aqui, que é a parte mais quente, né? Tá 200 graus. Só tem entrada do tanque 1 e do tanque 2, que já estão friozinhos. Um tá entrando a 65, outro tá entrando a 70. Então tá mais friozinho. Como eu tiro a maior carga de energia no tanque 3, exatamente no tanque 3, a temperatura do tanque 3 vai ser a menor de todas. Muito menor. Cai 30 graus do tanque 2 para o tanque 3 e cai só 5 graus do tanque 1 para o tanque 2, né? E se eu invertesse aqui, né? Se eu colocasse aqui 1 vezes 10 a 8 e se eu colocasse aqui 8, 8 vezes 10 a 7, né? O que que aconteceria? Eu ainda teria diferenças, mas olha só, menos, né? Deu para entender? Agora deixa eu voltar esse troço aqui para o lado certo, salvar, tá ok? E vocês têm lá aquele exercício de fixação, que é justamente esse problema 4x4 aqui, né? Agora vocês podem resolver por regra de Cramer. Fica de exercício de dever de casa. Tá ok? Bom, pessoal, vocês já tiveram aula prática? Que turmas já tiveram aula prática aí? Quantas pessoas já tiveram aula prática? Eu tô encerrando aqui o compartilhamento. Ah, Pena, alguma dúvida em relação ao Excel? Vamos, gente, fala! Não? Tudo certinho? Tudo? Nenhum problema? Todo mundo sabe fixar célula, sabe fixar linha, sabe fixar coluna? E sabe por que que fixa? Tá, beleza. Então eu vou encerrar aqui o compartilhamento, tá? Tô voltando para a sala de aula com vocês. Estou aqui de novo. Estou gravando a aula, Luiz. Por quê? Qual é a razão dessa pergunta? E ainda perguntou quando eu não tava olhando, tá vendo? Sim, a gente tem. Vocês não viram a live da semana passada? Tá lá já. Disponível para vocês desde quarta-feira, desde quinta-feira de manhã, certo? Aparece sempre a aula da turma 1 primeiro, logo depois na sequência do vídeo, mais ou menos do mesmo tamanho, aparece a turma 2, tá ok? Então, sempre estou gravando, sempre estou disponibilizando. Por isso que vocês me mandaram aquele documento. Então, olha só. Não, mas eu não estou gravando daqui. Eu estou gravando a minha. Estou usando os meus recursos de gravação. Não estou gravando do Jitsi, tá bom? Voltando aqui, então, para a nossa aula. Quem já teve aula prática? Quem já sabe gerar um vetor no Octave? Quem já sabe fazer um gráfico no Octave? Ninguém? Não teve aula para mim, não, na sexta. Eu só tive uma. Mas sexta-feira foi aquele enforcamento, né? Pois é. Mas acho que teve aula na segunda, teve aula na quarta. Bom, vamos aqui. Eu vou compartilhar o Octave com vocês. Primeiro, para mostrar, tá? Esta função aqui, ó. Esse problema, vocês vão receber, ao final desse módulo, o meu programa para regra de Cramer. Esse aqui que vocês estão vendo, ó. Cramer Geral 2020. Ele tem a formulação dos problemas. Ele tem a passagem dos dados, das tabelas de dados, a chamada da função Cramer. A função Cramer, a regra de Cramer mesmo... O método mesmo está aqui, nesse programa separado, o F-Cramer. É isso aqui que faz as contas para a gente. É isso aqui que produz as matrizes aí, que calcula os determinantes e que calcula os valores das incógnitas. É geral, serve para qualquer problema. Se vocês observarem aqui, ó, eu montei um menuzinho. Isso que está azul, está dando para vocês verem, né? Está com magnificação suficiente para vocês verem? Sim, tá. Então eu montei um menuzinho com vários problemas. Aquecimento com dois tanques, que a gente resolveu. Resfriamento com três tanques, a gente resolveu. Resfriamento com quatro tanques, vocês têm de dever de casa agora. Resfriamento em cinco tanques, vocês têm. Vão receber ainda esse momento. Reação com três CSTRs, vocês não viram ainda, mas reação com quatro CSTRs, vocês têm, porque é o primeiro exercício. Tá? Então, o usuário aqui nesse programa, que é mais geral, para métodos computacionais, ele escolhe o tipo de problema. Então, problema 1. Problema 1 é aquecimento de dois tanques contínuos. Então, eu tenho aqui uma primeira parte do programa em que eu estou passando os dados, ó. Eu uso o condicional if, então se o problema é 1, ele vai realizar esse bloco inteiro aqui, tá? E aí o que que ele faz? Ele escreve qual é o tipo de problema, ele me permite fazer a inicialização das condições de operação, tá vendo isso que está azul aqui? São as minhas condições de operação. Olha como se faz a iniciação da matriz de coeficientes e o vetor de resposta, ele precisa de contas, eu estou calculando para cada condição de operação, vai ter um vetor de resposta diferente. Então, eu calculei duas variáveis escalares, VR1 é escalar, VR2 é escalar, que são as contas que calculam os elementos do vetor de resposta. Depois, eu construí
o vetor de respostas assim, tá? E aí o que que acontece? Com A, com R e com essas outras informações, ele vai lá embaixo e chama, ó, apresenta a matriz e o R e chama aquela função F-Kramer, aquela que eu mostrei para vocês que tem a regra de Kramer geral, e executa e resolve os resultados para nós. Então é sempre muito importante, quando forem programar métodos matemáticos, que façam programas gerais para qualquer problema. Porque se vocês fizerem um programa para regra de Kramer, usando, né, o 2x2, só para o 2x2, quando tiver um 4x4 vai ter que fazer tudo de novo. É a mesma história da planilha do Excel quando a gente anexa, quando a gente vincula os dados às tabelas de dados, tá? Então aqui, olha só, mostrando a execução para facilitar a vida de vocês, vamos pensar aqui. Problema 1, que é o sistema com dois tanques, certo? Dois tanques contínuos de aquecimento. Então eu escolhi problema 1. Se eu fizer qualquer alteração aqui, eu vou fazer alterações depois, as mesmas que nós fizemos lá no Excel para ver o que, que acontece. Mas vamos rodar o original. Então eu salvo e eu rodo o original, nessa engrenagemzinha aqui. E ele vai me mostrar lá na janela de comandos os resultados. Olha só que bacana as temperaturas. E olha só os valores dos determinantes aqui que eu marquei de escuro. Não deu o mesmo que a gente obteve no Excel? Alguém responde? Sim. Pois é, né? Igualzinho. Então agora olha só, vamos fazer o seguinte, aquelas reduções, eu diminuí a vazão, né? 0,8. Tenho que salvar, senão ele não vai fazer a atualização e boto para rodar. Todo mundo me disse que quando eu diminuía a vazão, o que, que acontecia com a temperatura? Aumentava. Aumentava. E olha só, não é que aumentou mesmo? 102, 140? E os mesmos resultados lá do Excel. Só que muito mais rápido, né? E com muito menos trabalho. Né? Voltando aqui para o original... E agora passando aqui para redução do calor, né? Reduzir o calor fornecido, é lógico que eu vou reduzir a temperatura. Então eu salvo e rodo de novo. E aí se a gente for lá, olha que a temperatura caiu mesmo para 76 e 107, né? Então a mesma coisa, volto aqui para os originais. Só para mostrar para vocês como é que funciona para o 3x3, vamos trocar aqui, ó. Vamos escolher o problema 3x3. 3x3, esse que a gente acabou de fazer lá no Excel. Resfriamento em três tanques contínuos. Tá? Aqui estão os dados dele, ó, os mesmos dados que vocês têm lá na tabela do problema 2. É problema 2. Se o problema, né, aquela variável problema é 2, ele vai fazer esse bloco e não o outro, ele pula todos os demais. Me permite dizer que a temperatura é a variável e que a unidade é grau Celsius. Fica fácil e bonitinho assim. De novo, ó, inicializa a matriz de coeficientes. Tá? Vírgula separa, né, as colunas, ponto e vírgula separa as linhas, ou enter, separa as linhas. Dessa forma, como eu fiz aqui, fica mais parecido com a matriz mesmo, né? Calculo por fora os elementos do vetor de respostas, depois eu monto o vetor de respostas. E aí vamos lá mandar rodar. Tem que estar salvo, né? Tem que voltar lá para cima, para a escolha do problema, salva e roda. E aí agora ficou completamente diferente. Eita, eu rodei um de 4x4. Passei uma rasteira nos 6 aqui, botei 3, aqui é 2. Salva e roda. Já dei cola do exercício de vocês, não pode? Aqui, ó, pronto. Os mesmos valores de determinantes e as mesmas temperaturas que nós obtivemos no Excel. É lógico que isso que vocês estão vendo, vocês vão demandar tempo. Mas agora vocês já têm o método. Vocês já fizeram no Excel o passo a passo na mão. O que vocês têm que fazer agora, e é o desafio para vocês, não é para entregar, hein, gente? É desafio. É para vocês fazerem. É montar a função Kramer de vocês. O programa de vocês que seja geral para a regra de Kramer. Para resolver qualquer problema. Como eu montei o meu aqui. E aplicar nos problemas de vocês. Tá? Com coisas que vocês já sabem. O if, que é o condicional. Tá? E assim por diante. À medida que a prática for avançando, vocês vão entender e vão fazer isso. Por isso que eu não vou entregar esse programa agora. Só vou entregar esse programa no final do módulo. No final das equações algébricas lineares. Que ainda tem muito mais programa para a gente ver. Tá bom? Esse é o meu desafio para vocês. Agora deixa eu só fazer um negócio aqui. Na outra turma não deu tempo, né? De vocês, talvez dê. Vamos compartilhar uma tela do PowerPoint. Pronto. Estão vendo uma tela em branco? Hein, gente? Pessoal, responde aí. Sim, professor. Tá. Então, olha só. Eu vou tentar usar aqui a mesa digitalizadora. Mas essa é uma questão importante, né? Vamos lá no Octave. Cadê? Então, olha só. Vamos ver aqui um negócio. Então, olha lá. Estamos lá com problemas no Octave. Tá? E vamos pensar o seguinte, eu tenho um x, que tem que ser um vetor que ele vai de 0 até 1000 com um intervalo 10. Como é que eu monto esse vetor no Octave? Quem já teve aula prática? X vai ser igual a quê? A gente abre o colchete, né? Coloca o valor inicial, dois pontos, coloca o incremento, coloca o valor final. Certo? Todo mundo enxergou isso aí? Vocês estão vendo, gente? Sim.
Beleza, então agora olha só, vamos pensar aqui uma função y dx, que é uma constante vezes uma exponencial de outra constante vezes x, certo? Como é que eu calculo todos os elementos de y no octave? Y é igual a quê? C vezes, né? Esp de A vezes x, certo? E isso aqui vai gerar um vetor y de variáveis dependentes. Agora, essa função aqui ela é muito legal porque ela pode ter um monte de respostas. Aqui é a revisão de cálculo 1, hein? Como é que a função exponencial se comporta? Vocês já ouviram alguém falar assim, ah, isso aqui tem crescimento exponencial? Hein, gente? Já ouviram? Sim. Mas você sabe que nem sempre. Quando é que esse y aqui vai ter crescimento exponencial? Né, ó, crescimento exponencial. Qual é a condição para isso aqui ficar com uma cara parecida com essa aqui, ó? Que a gente começa pouquinho e depois vai subindo, subindo, subindo e dispara. Qual é a condição que essa função tem que ter? Não é qualquer função exponencial que tem esse comportamento, né? Isso só vai acontecer se o c for maior do que zero e se o a for maior do que zero. Se eu tiver, por acaso, o a menor do que zero, o que eu vou ter vai ser estagnação exponencial. Por quê? Se c elevado a alfa x, tá? Com alfa menor do que zero, não é isso? O que, que acontece no limite quando x tende a infinito? Se o a é menor do que zero? O y tende a quê? Hein, gente? Bora? Vamos, pessoal. Por favor. Foi todo mundo embora e me deixaram sozinho na sala? Tá parecendo uma sala assombrada. O que que acontece? É cálculo 1 isso. Cálculo 1 com um pouquinho de introdução à engenharia química. Hein, gente? Vanessa? Alguém me responde? Pessoal, o que que houve com vocês? Tá todo mundo aí apavorado, desistiram da aula? O que que aconteceu? Que apatia é essa, gente? Não entendi, professor, a pergunta. Olha, a pergunta é muito clara. O que que acontece no limite quando o tempo tende ao infinito com aquele y? Se o a é negativo, é cálculo 1. Essa é a questão. No limite quando o tempo... Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Ah, finalmente o microfone funcionou. Estou te ouvindo. O limite quando o tempo é... Quando x vai para infinito, não é nem o tempo ali. Quando x vai para infinito, daquela função que tem um a negativo. Peraí. Não tá aparecendo sua tela, cara. Não tá, eu já, se já tirei. Vocês pararam embaixo, de falar e eu achei que tinha caído. Se ele vai tender para uma constante. Não, aquele y vai tender para quê? É mais do que só para uma constante. Se tiver debaixo... Tem nada debaixo, Luiz. Uma divisão vai para zero, mas se tiver em cima... Vai para zero, isso. Também. Quando o expoente é negativo é porque tá na divisão, né? É porque é um denominador, não é? Ah, sim, certo. Tá, então essa é a questão. Agora eu vou compartilhar o octave para vocês poderem ver acontecer, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer, de novo o octave aqui. Estão vendo agora esta, né, esse programa, que é o programa que eu liberei para vocês? Então olha só, sim, aqui. Eu calculo, eu gero o vetor x, tá? Eu estou indo de 0 a 1000 com 10. E aqui eu começo a calcular as minhas funções, ó. Y1 é 2 exponencial de 0,05x, tá? E aí o meu C é positivo e o meu A é positivo. A mesma coisa o Y2. A única diferença aqui é que o A é um pouquinho maior, né? Ó, 0,05 e aqui é 0,0052. Um pouquinho maior. O que que acontece com essas duas funções? Qual dessas duas funções aqui cresce mais? A com o expoente maior. Aqui tem o expoente maior, que tem o A maior, né? E é exatamente isso, ó. Eu vou ter que fazer várias mudanças de tela aqui para mostrar para vocês. Mas olha só, este é o gráfico. Espera que eu tenho que compartilhar. Esse é o gráfico da Y1, que tem o A igual a 0,005. Estão vendo o gráfico? Beleza. Então agora deixa eu voltar lá no octave. Aliás, espera aí, melhor ainda. Eu vou deixar o gráfico aqui e vou mostrar para vocês na hora que a gente faz o gráfico da 2. Ó, vou lançar ali o gráfico da 2, tá? Voltando aqui para a minha sala e voltando para o gráfico. Estão vendo o gráfico agora? Sim, meu. Tá vendo? Essa é a Y2, essa é a Y1. Então, cada incrementozinho, imagina que aquele A é o quanto vocês assimilaram, é o quanto vocês já conseguiram aprender de positivo, porque ele está maior do que zero, né? O quanto vocês já aprenderam de útil. Então, cada aprendizado que a gente faz, gente, olha como a gente melhora a função, olha como a gente consegue subir mais depressa. Daí a importância de estudar antes, de se preparar antes, para que o A, além de ser positivo, né, ele ajude a gente a crescer, certo? Isso aí é crescimento exponencial.
que quanto mais eu aumento o meu conteúdo, imagina que o ali do argumento é o conteúdo que a gente tem, conteúdo intelectual, conteúdo de coisas éticas, né? O nosso desejo de fazer as coisas certas, positivo certo, negativo errado, vamos fazer essa associação. Então, quando eu estou lá com desejo positivo, quando eu quero as coisas certas, se eu aumento um pouquinho essa vontade, eu já cresço muito mais. Deu para perceber isso? Na função exponencial? É bem filosófico, mas é matemático ao mesmo tempo. E ajuda a gente a trabalhar essa ideia do Octave aí de fazer gráfico. Agora eu tenho que interromper aqui esse gráfico, tá? Voltar lá no Octave com vocês e trabalhar o outro lado dessa história. Estão vendo aqui o programa no Octave agora? Tá? Agora eu estou aqui, ó. Y3. O que, que aconteceu no Y3 em relação aos outros dois Ys? Hein, gente? Estagnação. Isso, mas por que que é estagnação? Porque, ó, o A tá negativo. Uhum. Aquilo que a gente tem dentro da gente tá negativo, né? Imagina a exponencial, essa função aqui, como sendo a gente, né? Se eu tenho coisas negativas, quer dizer, se eu não estudei, se eu não preparei, se eu não tô usando cidadania, se eu jogo papel pelo lado de fora da janela do ônibus, é esse A negativo aí, tá? O que que acontece com a vida da gente? A gente estagna. À medida que vai crescendo, vai passando o tempo aqui, o tempo mesmo, a gente vai para zero. Fica mais complicado ainda, mas nem tanto, quando eu, né, tenho o A, né, a constante negativa. Essa constante do lado de fora aqui é como a gente se expressa, como a gente mostra para o mundo a função exponencial que a gente é, né? Se essa coisa aqui é negativa, quer dizer, se eu estou agindo na sociedade de uma forma negativa e eu tenho coisas negativas dentro de mim, olha que interessante, na pior das hipóteses eu vou estagnar. E é isso que eu vou precisar mostrar para vocês, tá? Eu vou rodar de novo para poder mostrar esses gráficos para vocês, tudo bem? Vocês só me deem paciência, porque eu vou precisar de um tempo aqui para isso acontecer. Agora sim, agora eu posso compartilhar o gráfico com vocês. Estão vendo esse gráfico aí agora? Sim, professor. Esse aí é aquele que tem, né, a constante do lado de fora positiva, então ele começa em 2 e vai caindo, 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 vai para 0. A mesma coisa acontece com a vida da gente, né? A qualidade dela vai caindo também se a gente não tiver um recheio positivo. Se a gente não tiver um conteúdo que vale a pena, um conteúdo que a gente realmente mereça e queira realizar. Agora, olha só, se eu acrescentar aqui, né, aquela curva que começa negativo, que a ação negativa é dupla, olha o que acontece, ó, ela começa lá do menos 2 e também vai para 0. Também é estagnação. Repararam que nas duas formas, se por dentro eu estou negativo, sempre vai dar ruim, sempre vai estagnar, sempre não vai haver progresso. É ruim falar isso, né? Sempre não vai haver progresso, ou nunca vai haver progresso. Então é bom a gente começar a pensar no dia a dia, na vida também, de colocar as coisas positivas aí pra dentro, tá? Essa ideia de que, ah, eu não vou estudar, ah, eu tenho que passar decorando exercício, é botar o coeficiente ali negativo no meu argumento. É deixar o meu argumento negativo. Isso é péssimo, gente. Isso é péssimo, tá? Mas fica muito pior. Pode ser pior, tá? Não vamos imaginar que isso é só isso que é ruim, não. Pode ser muito pior, tá? Porque eu posso estar... O que foi? Quem riu aí? Alguém comentou alguma coisa? Pode ser pior, porque se a gente tiver com uma ação negativa, fica pior ainda, né? Se eu tiver negativo por dentro e por fora, aí eu ferrei o mundo. E o que a gente vai observar é essa parte final aqui, ó. Olha esse Y5. Ah, eu vou mostrar pra vocês que eu não tô compartilhando. Peraí. Essas coisas de vida de professor online. Vamos nós. Estão vendo agora? Hein, pessoal? Sim, eu sou o Octave. Tá, é o Octave mesmo, ó. É o Y5. No Y5, a minha constante é negativa, ou seja, eu tô mostrando pro lado de fora de mim as coisas negativas, fazendo coisas negativas, tá? E por dentro eu tinha coisas positivas, mas eu não tô usando, tá? Eu tenho conhecimento que eu tô usando para fazer coisa errada, para colar, por exemplo. Né? Eu faço eu tenho conhecimento de computação, em vez de fazer um programa, um aplicativo para facilitar a vida das pessoas, eu faço uma coisa para hackear. É essa coisa de você ter o valor positivo e usar de forma negativa. Essa é a pior situação na vida e na função. Porque imagina como é que vai ser o gráfico dessa Y5 aqui. O que vocês acham que vai ser? O que vocês acham que vai acontecer com essa função Y5? Que tem uma constante negativa e um argumento positivo. Que tinha coisas boas para fazer, mas apresenta para a sociedade o pior que ela tem. Qual seria o gráfico dessa função? Hã? Vai decrescer infinitamente. Muito decrescente, né? Muito decrescente. Vou rodar e vou mostrar para vocês como é que fica a cara desse gráfico, tá? Porque a gente realmente passa perto. Agora eu tenho o gráfico que eu quero mostrar para vocês, tá? Das duas ao mesmo tempo. Olha só que interessante, tá? Deixa eu simplificar aqui a vida, mostrar logo de uma vez. O azul é aquela função Y1, aquela que tinha a constante do lado de fora positiva e o argumento positivo. Olha como é que ela cresce rápido, né? Isso é o crescimento exponencial. Agora, olha o que acontece com quem tem o positivo no argumento, mas tem o negativo na ação. Como é que despenca?
É nessa hora que a gente começa a olhar a nossa sociedade passando por essa curva aqui, ó. A pior coisa não é gente que tem pouco conhecimento. É gente que tem conhecimento e usa pro mal, e usa pra fazer coisa errada, tá? Então, usando a matemática, a gente acabou de ter uma aula de ética, tá? E eu gostaria que vocês refletissem bastante sobre isso. Alguma dúvida a mais sobre Octave? Porque a gente também teve uma aula de Octave, olha só que coisa legal, né? Mostrei pra vocês os comandos de fazer plot, de fazer gráfico, tá? Nós usamos isso o tempo todo aqui. Olha só, plot, plot. Ah, professor, como é que você conseguiu mostrar dois gráficos um depois do outro? Usando hold on, pra manter o gráfico na tela e fazer o outro gráfico por cima. E depois hold off, pra poder desligar isso e fazer um gráfico novo, fresquinho, pro gráfico do plot 3, certo? Alguma dúvida em relação ao Octave? Hein, gente? Não, isso é tudo ok. Tá, beleza. Então agora baixem esse arquivo aí e brinquem. Vejam os gráficos acontecerem. E comecem a pensar nisso que eu falei hoje. Vocês têm a chance de aumentar esse A de vocês aqui, tornar esse A de vocês muito positivo. Grande. Maior do que zero. Pra fazer o crescimento. Mas tem que ter o cuidado também para o C, né? A constante que vocês mostram para a sociedade, mostram para o mundo, ser positiva também. Como a gente falava lá nas aulas de introdução, não basta só ser um bom engenheiro, tem que ser um engenheiro ético, tem que ser uma pessoa que tenha valores. Se eu começo a colar a avaliação continuada só para ganhar o ponto de presença, vai poder correr o risco de ganhar o ponto de presença se colar de alguém que sabe, se colar de alguém que acertou. Mas não fez, não aprendeu e tem dado um péssimo exemplo. Então eu sugiro que vocês realmente pensem, estudem a matéria, mas também estudem o crescimento pessoal de vocês. Isso é muito importante, tá? E sempre, ó, o argumento tem que ser positivo. E a ação tem que ser positiva para poder haver crescimento exponencial. Sem isso, vai ter estagnação, que é a menos pior das hipóteses. Ou pior, né? Você pode ter uma queda, um decaimento exponencial brutal. Se a gente tiver com uma ação negativa e tiver valores positivos que a gente está negando para o mundo. Tá ok? Alguma coisa a mais? Alguma pergunta a mais, gente? Professor, diga. Sobre a interface da Octave. Esse, quando você executa o Octave na aba de editor, todos os códigos que estão abertos ali influenciam na execução ou só no selecionado? Não, se você selecionar... Eu não selecionei, eu rodei tudo. Mas no editor tem três abinhas ali. Tem, e você pode... Não, tem três abinhas, não. Pera aí, vamos aqui. Deixa eu compartilhar de novo. Tem duas abinhas que funcionam. As outras são de documentação. Essa aqui é documentação. Isso aqui não é para ser usado. Você vai usar a janela de comandos para ver os resultados acontecerem ou editor. Editor onde você faz o script. Mas esse aqui é o script. Eu prefiro sempre trabalhar com script. Rodar a partir daqui e lá ver depois na janela de comando qual foi o resultado que eu obtive. Porque aqui é mais fácil de consertar, né? Aqui é muito mais fácil de consertar. Aí, ali em cima, embaixo das ferramentas, cada um é um script diferente ou influenciador? Cada um disso aqui é um script diferente. Isso aqui é aquele da regra de Cramer, geral. Tá? Esse aqui é o que a gente estava brincando de fazer gráfico e esse aqui é o meu método da regra de Cramer. Que é exatamente a execução da regra. Cada abinha dessa aqui é um script, tá? Que eu nem preciso de toda aberta. Salva. Pronto. Tá vendo? Fiquei só com um dos gráficos agora. Uhum. Entendeu? Entendi. Tá, ok. Entendi. Então, mais alguma dúvida em relação a isso? Estou de volta com vocês aqui. Vamos fazer a chamada, que faltam 3 minutos para acabar a aula. Então, vamos lá. No áudio, hein, gente? De preferência, por favor. Facilita muito. Então, vamos lá. Alessandro. Presente. Alan. Presente. Ana Paula. Presente, professor. Sim, diga. Alguém ia falar alguma coisa. Luiz, meu microfone parou. Tá bom, Luiz, na hora que chegar a sua vez eu te dou presença aqui. Ailton. Presente. Beatriz. Presente. Daniel Mendes. Daniel Santos. Escutamos sim, Alessandro. Presente, professor. Daniel Santos. Presente, professor. Tá, joia. Diogo. Faltou. Edson. Presente. Diego, presente no chat. Eduarda. Presente. Sejam ágeis, gente. Gabriela, já deixa o áudio aberto. Gabriela Souza. Presente. Não, Igor primeiro, Igor. Juan. Presente. Julieta. Presente. Larissa Honorato, presente no chat. Lucas Hertal. Lucas se manifestou no chat ali, fala pelo menos presente no chat. Tá. Luiz Felipe também está ali com o microfone com problema, já dei presente aqui. Marco Aurélio. Chat, professor. Ah, sim, presente. Milena Rufo. Presente, professor. Paulo Antônio. Presente. Saulo. Presente, professor. Tiago Pomo. Presente. Vanessa. Presente, professor. Beleza, finalizamos. Tchau para vocês. Estou encerrando a aula, digam.
É o Diogo, eu tava falando presente, mas acho que travou aqui. Ah, tá, porque não apareceu, não. Pode deixar que eu valido aqui. Professor, sim. Eu acho que o senhor me pulou na chamada. Quem? Karen. Pulei mesmo, Karen, mas tá aqui, presente. Tá, beleza. Isso. Diga. Me deu presente aqui, o meu celular. Alessandro, travou. Sim, meu filho. Valeu. Tá ok? Tá, olha só, só pra conferir aqui, né, ó. Alessandro presente, Alan presente, Ana Paula presente, Ailton presente, Beatriz presente, Daniel, os dois presentes, Diego presente, Edson presente, Eduarda presente, Gabriela presente, Igor presente e Juan presente. Hoje todo mundo ganhou presença hoje, olha que chique. Então tá, tchau pra vocês, daqui a pouco eu libero a avaliação continuada, lembra, tem até quarta-feira pra fazer. Façam o exercício de fixação, que era só fazer o balanço, agora vocês podem fazer também, né, as contas, usando a regra de Cramer, tá? E logo, logo nós nos veremos de novo na semana que vem. Tchau pra vocês! Tô encerrando a aula.